estivesse passando de todos aí, vamos na fé. Parabéns, amigo. Simbora. Já é minha preferida. Tá gostando? Maravilhoso. Só aventura, viu? Vocês estão perdendo. Acompanhando nas redes sociais do nosso amigo Duquinha, da prefeitura. Eita, show de bola, menino! Comecinho hoje é assim da manhã, é. Plena tarde, domingão. Só brota. Yeah.